Oi, lindonas, tudo bem com vocês? Hoje eu trago uma receitinha que vai acabar com o ressecamento, vai deixar o seu cabelo bem alinhado e com muito brilho. Então, antes de irmos ao vídeo, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrita, para você não perder nadinha do que eu postar. Precisar de uma máscara capilar. Vamos precisar de um óleo. Eu estou utilizando o óleo de rícino, mas você pode utilizar qualquer óleo que você tenha. O ingrediente principal é o amido de milho. Eu estou utilizando uma colher. O amido de milho ajuda a acabar com o cabelo ressecado, hidrata os fios, dá brilho, força e maciez. E o principal, ele deixa os fios bem alinhadinho. Com os cabelos lavados, apenas com shampoo, aplique comprimento e ponta, sempre luvando bem. Deixe agir por 20 minutos, depois enxague, condicione e finalize como desejar. E esse é o resultado, um cabelo mega hidratado, com muito brilho, maciez e bem alinhadinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Então, se você gostou, deixa o seu like, ativa o sininho de notificação para você não perder nadinha do que eu postar. Um mega beijo a todas vocês e até o próximo vídeo. Tchau!